meus amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena. Estamos já em viagem para mais uma bênção de Deus em nossas vidas, que é poder levar para as pessoas que nós amamos a ajuda necessária em alguns itens que eles precisam. Então o carro está bem carregado. Nós saímos de casa 4:30 da manhã. Agora são 6:09. Já rodamos bastante. O dia está amanhecendo, como vocês podem ver. Esperamos que Deus nos dê uma excelente viagem, um bom passeio, e que eu possa mostrar para vocês depois o resultado de mais um trabalho nosso, onde nós temos pessoas que nos apoiam, que têm estado conosco. Uma dessas pessoas é a dona Lourdes, que reside na cidade de Santo André. Também tem o seu genro muito querido, a sua filha. Não posso me esquecer da Josemeire, que é outra pessoa maravilhosa também, que tem nos ajudado. A Tereza e o nosso amigo Ademir, da recicladora, que também tem estendido suas mãos. E assim nós vamos fazendo o nosso trabalho, sendo abençoados e abençoando. Que Deus nos dê então uma excelente viagem. E conforme eu for gravando, eu vou fazendo as compilações e depois eu coloco no canal para que vocês possam assistir juntamente conosco, tá bom? Olha que dia abençoado que Deus está nos mandando, gente. Dá para vocês verem aí, ó. Estamos chegando na região de Andradas agora, estado de Minas Gerais. Por enquanto ainda estamos no estado de São Paulo, mas estamos já passando para a divisa e indo para Minas Gerais. Meus amigos, estamos chegando na pequena cidade de Ibitiúra, onde faremos a nossa primeira entrega. É uma pessoa que está precisando, como todas as outras que nós vamos entregar. O dia já amanheceu, o sol está saindo ali, nós estamos chegando então nessa cidade. Espero que a pessoa faça um bom proveito com o que nós vamos deixar lá, e assim nossa missão vai sendo aos poucos cumprida. Cidade agora por esse lado aqui. Vou pegar uma máscara agora, porque eu vou na casa da pessoa, não vou chegar lá sem máscara, né? Onde serve um café com leite e um pão de queijo fora de série. Não sei se a Madalena vai querer comer lá hoje. Vai querer, bem? Sim. Lá na praça. Qual que é o nome da rua mesmo? Porreca, né? Alguma coisa Porreca? Miguel Porreca.
Puxa vida. Capitão, alguma coisa. Ah, tá. É, pessoal, olha que lugar calmo, dá pra vocês observarem, né? Tranquilidade do lugar. O tempo tá gostoso, tá fresco, não tá frio, aquele frio que eu achei que fosse estar, tá bem fresco mesmo. Essa rua que nós estamos descendo ainda é de paralelepípedo e tem algumas ruas aqui que são daquelas pedras antigas. Não sei o nome daquelas pedras lá, mas tem bastante. Pessoal, a mulher aqui confundiu, né? Mandou virar para a esquerda, mas é para direita, viu? A dona aqui. Vire à esquerda na rua agora Dona Florença, sim, né? E depois vire à esquerda na rua Miguel Borrega. Agora tá certo. Agora falou certo. Aqui, né? Contramão, não sabia que era contramão, não. Mas... qual que é o nome mesmo, bem? Miguel Borrega. Mais pra baixo, né? Bom, estamos chegando na casa da pessoa. Tá dizendo que é número. Que número que é? É, 687. Não é aqui não, filho. Acho que é lá naquela rua, não é? Então, eu lembro que é no... aqui, ó. Não. Será que é lá? Ah, é ali embaixo, não é? Fazer assim, ó. Vire à esquerda na rua Sebastian Felisby Reis e depois vire à esquerda na rua Antônio Eloy Filho. Também, tá aí. Tem alguma coisa que não tá certa. Porra, é que é aquela lá mesmo. É aquela rua lá mesmo. Ah. É, que era contramão. A gente mandou virar a esquerda. Não, virar a esquerda porque nós passamos do lugar, né? Vire à esquerda na rua Antônio Eloy Filho e depois chegaremos ao destino. Agora sim, agora nós vamos virar ali. Agora vamos chegar no lugar certo. É ali que é a curvinha, né? Chegamos. Miguel Borrega, qual que é o nome mesmo? Esqueci. 417.
achando. Pessoal, a entrega foi feita. Dei uma chegadinha lá na praça da cidade para gravar para vocês e para nós também, né? Porque afinal de contas nós temos o nosso acervo. O sol tá, olha, bem na cara do gol mesmo. E ainda gravei, comecei a gravar agora. Ele tá bem de frente com a gente, ó, que interessante. Mostrando para vocês a saída nossa aqui da cidade. Tomei um cafezinho, quer dizer, um pingado, né? Com um pãozinho. Um pãozinho na chapa, bem ou não? Não, pão normal. Não faz pão na chapa. Ah, não faz pão na chapa? Há um tempo atrás, gente, aqui estava fechado, né? Essas ruas aqui. A pessoa não conseguia entrar de jeito nenhum. Eles fecharam mesmo. Depois deu uma melhoradinha. Agora já está liberado, logicamente, por isso que nós estamos aqui. Aqui tem um laticínio à esquerda que vende um queijo fora de série, viu? Muito bom mesmo. A Madalena cumprimentou um senhorzinho ali na hora que ele virou o rosto ao laticínio aqui à esquerda, gente, ó. À esquerda é um laticínio. Essa é uma das saídas ou que seja da entrada da cidade. Agora vamos pegar uma pista. Toma cuidado aqui. Olha, me ajuda aí, bem que eu não estou conseguindo ver. Posso ir? Pode. Muito bem. Agora vamos pegar a pista já sentido Santa Rita de Caldas.